Olá pessoal, tudo bem? Eu tô aqui na praia da Freguesia de Santana, Ilha Grande, em Angra dos Reis. Essa palmeira gigante que você consegue avistar de longe tem uma lenda bem engraçada. Eu vou contar pra vocês. A mulher que abraçar ela rejuvenescerá 10 anos. Já o homem terá 100 anos de ereção. Já o casal que abraçar juntos viverá para sempre, nunca vão se separar. E aí, o que vocês acharam dessa lenda? Vocês acreditam, sim ou não? Por via das dúvidas, né? Diz aí, o que vocês acham? Abraçariam a palmeira?